A luva de látex rasgou enquanto estava medindo e quebrando os galhos. A luva é dessas cirúrgicas látex, porém, já sabia que iria rasgar, pessoal. Então, caminhei até o local dos disparos. Mirei e disparei. Pessoal, achei que iria demorar a acertar, mas felizmente acabei acertando de primeira. Demorou mais para preparar tudo do que ter acertado. Achei interessante o efeito na bexiga. E esse foi mais um vídeo, pessoal. Se você gostou, dê um like, não se esqueça, se inscreva, curte, comente e compartilhe. E até a próxima.